chegar aqui, porque como a irmã falou, a gente veio de um pouco bastante longe. E antes da gente começar a louvar Deus junto com vocês, eu queria apresentar o grupo de uma forma breve, porque é bastante gente, cada um de uma igreja diferente. Eu ainda não decorei o nome da igreja de todo mundo. Mas assim, as meninas que cantam tem a Maria, a Malu e a Grau, o Rangel no sax, a Ali, a Adriane que canta também, meu nome é Glória. Ali no teclado tem a Thalita e a Samara, no violão o Arthur e o Davi, nas guitarras o Marcos e o David, o Matheus Mesquita no baixo e o Lucas na bateria. Então, nós somos de várias igrejas diferentes, como eu já falei, e quando a gente começou a se reunir no colégio, foi meio que por acaso, a gente foi se conhecendo aos poucos, aí começamos a tocar juntos, assim, e em eventos da escola mesmo. Depois a gente decidiu que ia ser um grupo fixo. E uma coisa que a gente sempre fala em todas nas outras igrejas que a gente já tocou é que a gente só faz isso aqui por dois motivos. Primeiro, porque mesmo antes que a gente conhecesse o amor de Deus, Ele nos deu de presente talentos que a gente nunca conseguiria alcançar por nós mesmos. Nós só estamos aqui devolvendo isso para Ele. Nada disso pertence a nós, é tudo dele. E a segunda coisa é que nós fazemos isso para servir a vocês. Quem somos nós para querer ser servidos? Vocês são nossos irmãos, e que esse louvor que a gente vai estar oferecendo ao Senhor aqui possa abençoar e edificar a vida espiritual de vocês. Amém? Então, se vocês quiserem se levantar, que agora a gente vai cantar uma música bem celebrativa para cantar junto com a gente.